entrou um pacote desse na minha casa, mas esse entrou porque meu filho foi fazer uma atividade da escola e ele precisava fazer uma massinha e precisava de um corante. Então a sugestão era que se comprasse esse tipo de suquinho para usar como corante. Eu comprei, eu nunca tinha visto um pacotinho desse, ele tem 8 anos, comprei, ele usou e eu trouxe para ler para vocês. Esse, com certeza, eu preciso da minha super lupa. Suquinho de uva, que o pessoal deixa lá empacotado para ganhar tempo também, muito gostoso, né? Sei. Açúcar, maltodextrina, que também é açúcar, suco de uva desidratado, vitamina C, vitamina D, ácido antiácido cítrico, edulcorantes, que são adoçantes, além de vários tipos de açúcar, também é adoçantes. Aspartame, ciclamato de soda, acesulfame de potássio, sacarina sódica, antiumectante, fosfato tricálcio, dióxido de silício, regulador de acidez, calma aí, não dorme não. É, citrato de sódio, aromatizante, não diz qual, espessantes goma guar, goma xantana, corantes, vermelho 40, bordeaux S, dióxido de titânio, tudo isso é corante. E azul brilhante, FCF, e espumante, extrato de quilária, adição de vitamina D e antiumectante, dióxido de silício. É isso aí. Tem um aqui que é tão pequenininho que eu não vou conseguir ler, mas eu só coloquei para lembrar vocês de ler a lista de ingredientes do molho shoyu que você usa. O pessoal adora comidinha japonesa? Ok, mas leia o que está escrito no rótulo se você conseguir. Se não, eu já posso dizer para vocês que a maioria que a gente encontra no mercado é cheia de corante, caramelo 4, de realçador de sabor, glutamato monossódico e por aí vai, tá? Então essa listinha aqui, ó, não consigo ler, mas é cheio, cheio, cheio. Ó, aqui eu consigo ler um pouco, água, sal, açúcar, glutamato monossódico e mais um monte de coisa. Então, fique atento. Por outro lado, eu vou ler alguns outros alimentos para vocês, seguindo o nosso raciocínio de quanto menos ingredientes melhor e de que nomes a gente vai encontrar aqui. Então aqui a gente tem uma aveia e flocos. Então, dá para ler sem lupa, ingredientes, aveia e flocos. Só. Aí fala, alérgicos, contém derivados de aveia, pode conter trigo, cevada, centeio e glúten. O ingrediente é aveia em flocos. Entendeu a diferença? Quer dizer que a gente não vai usar industrializado, que eu vou lá no campo pegar uma aveia? Não é, eu vou comprar um produto sim industrializado. Mas quantos ingredientes esse produto tem? E agora eu vou pegar mais um produto pra gente ler. Aqui a gente tem uma tapioca. Olha o que está escrito na lista de ingredientes dessa tapioca. Fécula de mandioca e água. Só isso. Fécula de mandioca e água. E aqui a gente tem dois produtos diferentes. Um cacau em pó, onde a gente tem como ingredientes apenas o cacau em pó. Queridos, eu espero ter contribuído muito para vocês com esse vídeo. E que ele viralize mesmo, que você compartilhe com todo mundo que está ao seu redor. Eu eu tenho certeza, o conhecimento liberta. Você tem que ser livre para escolher o que coloca no carrinho do seu supermercado. E a partir do momento que você compreende que lendo a lista de ingredientes é a melhor forma de você saber com certeza aquilo que você está levando e aquilo que a sua família vai ingerir é tendo esse tipo de informação. Por isso, compartilhe esse vídeo com todo mundo. Vamos aprender a fazer boas escolhas alimentares. Vamos viver numa bolha e nunca consumir nada industrializado? Claro que não. Até porque, como eu mostrei aqui, você pode comprar um produto que passou pela indústria, mas que foi minimamente processado e que ele foi preparado para você, mas que você tem ali apenas o alimento em si. É assim que a gente lê um rótulo. É simples, não é? Eu tenho certeza que com essas informações você vai se sentir muito mais empoderado para fazer boas escolhas. Gostou? Compartilha, deixa um like, se inscreve no canal, porque toda semana tem vídeo incrível aqui e vamos juntos, fazendo a diferença nessa geração. Um grande beijo!